meu povo lindo, meu povo cheiroso, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje é mais um vlog aqui pro canal que vocês tanto amam e eu tanto amo compartilhar também a minha vida aqui com vocês. E hoje o dia tá recheado de coisas muito legais pra fazer e muito diferente, gente, porque primeiramente, uma das coisas que eu vou fazer hoje, gente, é ministrar na minha igreja. Eu nunca ministrei, nunca na minha vida. Então, tipo, é muita novidade, assim, eu tô muito nervosa. No caso, hoje é um sábado, né? Vai ser culto das mulheres, é por isso que eu vou ministrar. Cada mês, uma mulher é responsável pra ministrar lá na igreja, assim, sabe? Justamente pra ir fazendo já as mulheres mais novinhas ou aquelas que têm mais tímida, pra ir pegando o jeito da coisa e tal, começar a falar da palavra de Deus. Assim, ensinando, assim, com este propósito. E cada mês tem um tema e cada mês uma mulher diferente que ministra lá, né? Então, esse mês vai ser o meu e esse mês é outubro. Gente, tem um apartamento aqui do lado, tá fazendo obra e tá uma barulheira. Então, assim, se você estiver ouvindo, só ignora. Voltando ao assunto, esse mês é outubro, então outubro rosa e tal, né? Eu já peguei esse gancho e eu pensei em falar do autocuidado com a mulher, né? Justamente por ser o outubro rosa, ser um mês mais delicado nesse sentido para as mulheres. Fiquei ontem, sexta-feira, até 2 horas da madrugada, no caso, hoje, sábado, né? Até 2 horas da manhã, gente, só resolvendo isso e terminando aqui de fazer o meu roteiro pra eu me organizar melhor, porque eu fico muito nervosa. E também essa semana foi extremamente corrida, então eu não consegui parar todos os dias pra ver e estudar realmente o que eu tinha que falar. Então, foi meio que corrido demais, assim, eu tava até meio perdida, nem sabia muito bem o que eu ia falar direito. Então, ontem mesmo que eu sentei pra estudar mesmo, pra... Não, vai ser isso. E por esse motivo também que o dia vai ser bem corrido, já acordei super cedo hoje, né? Geralmente sábado eu deixo pra acordar um pouco mais tarde, mas hoje acordei super cedo pra tomar café da manhã, ir na academia, depois eu vou ir no mercado, compro algumas coisas que precisa lá, pra fazer uma lembrancinha bem legal também lá pro culto das mulheres. Depois volto aqui pra casa, finalizo as lembrancinhas e vou pra casa da minha mãe, tenho que imprimir algumas músicas lá, né? Porque eu gosto de imprimir a letra, assim, pras mulheres ir lendo na hora de cantar também. Depois a gente vai pra igreja, organiza as coisas lá. Enfim, gente, vai ser bem corrido, vocês vão me acompanhar aí nessa loucura. Loucura, eu digo, no caso, correria, né? Aí vocês entenderam. Olha a situação que tá a minha mesa por aqui, gente. Uma bagunça. Essa daqui é as lembrancinhas que eu pensei, né, em dar no culto das mulheres. Só que faltou sabonete. Então, por isso que eu vou ali no mercado. Vou ver se tem desses daqui pra comprar. Caso não tenha, né, eu vou comprar do maiorzinho mesmo e coloco assim no plastiquinho. Já fiz também todo um roteiro do que mais ou menos, né, eu quero falar. As dinâmicas que eu quero fazer. E como vai ser mais ou menos. Então, já tá tudo anotadinho aqui. E, sério, tô muito nervosa, mas vai dar tudo certo em nome de Jesus. Aqui também tem várias baguncinhas, né? Eu tava tomando café da manhã aqui agora, tava escrevendo ontem, né? E, nossa, ficou essa bagunça aí, essa baderna. Enfim, gente, aqui também tava dando uma olhadinha nos vídeos que eu tenho pra gravar hoje, pra eu também não me perder, porque blogueira também trabalha em dia de sábado e domingo, né? Então tem que anotar todos os vídeos certinho que eu preciso gravar. Já anotei também tudinho que eu preciso fazer hoje, então aqui são os meus afazeres do dia, assim, que eu não posso esquecer. Já vou levar também a minha agendinha pra gente, sério, eu não me perder mesmo, porque do jeito que eu sou meio perdida, ou esqueço das coisas, gente, eu preciso anotar. Então, né, eu já mostrei aqui essa agendinha pra vocês, né, da minha jornada diária. E daí eu vou anotar tudo que eu preciso fazer e conforme eu vou fazendo, eu vou marcando um check, ou aqui, né, às vezes eu não fiz, daí eu marco um xizinho. E vai ser isso. A cobrinha também tá por aqui, gente, ali, ela ali, ó, dormindo. Não consigo nem ver o rosto dela, na verdade, né? Mas ela fica muito de boa, gente, sério. Nossa, ela nem se mexe direito e só fica aí dormindo. Ontem eu até achei que ela tinha morrido. Ah, aqui a cabeça dela aqui, ó. Que susto, velho. Só que eu acho que ela dorme de olho aberto, sabe? Porque toda hora ela tá com esse olhinho aí. Coloquei uma blusa aqui também, porque eu acho que lá fora tá bem frio. E como eu vou pra academia de bike, fica passando aquele vento no rosto, sabe? Daí tem que colocar uma blusinha bem quentinha pra acabar não ficando doente, né? Que misericórdia. Eu detesto ficar doente, sério. É muito, muito, muito ruim. Acho que ninguém gosta, né? Vou escovar os dentes aqui e depois já eu tô indo direto lá pra academia, então. Times like all you want to do is run. Hear me out.
Já tô aqui no mercado, gente, e eu vim aqui comprar um sabonete, né, pra colocar no kitzinho das mulheres, mas eu não estou achando o que eu queria. E eu até tinha ido em outro mercado, né, que era lá perto de casa, mas era muito caro lá, aquele mercado é, tipo, extremamente caro. Aí eu vim aqui no Atacadão mesmo, que também é pertinho, mas é do outro lado da rua. Então, cara, não tô achando o que eu queria. Só estou achando esses sabonetes aqui, que são os comuns mesmo, mas eu queria aqueles bem redondos, sabe? E o mais redondo que eu achei foi esse daqui, da Francis. Que ele é uma marca muito boa, eu já até usei ele uma vez, mas não sei, gente. Eu queria também rosa, sabe? Eu até peguei esse daqui da Nivea, mas ele também não é tão redondo. Tô em dúvida agora. Resolvi pegar esse daqui da Francis mesmo, gente, porque ele é o mais redondo que eu tô encontrando por aqui, sabe? Então, vai ser esse daqui mesmo. Acho que vai ficar legal. Gente, eu tô chocada com o valor do leite condensado, sério. Quando eu venho comprar, nunca tá esse valor, cara. Sempre tá 5 e pouco. Já tô vindo aqui pra fila do caixa. Não vou ficar nem... Nossa, gente, não vou ficar nem olhando muita coisa aqui, não. Porque a maior tentação pra mim é essas coisas aqui do caixa, sabe? Esses docinhos, salgadinhos, assim. Nossa Senhora. Gente, como vocês estão vendo, tá bem difícil de gravar aqui em casa, mas eu acabei de chegar. E agora eu não sei se eu mostro pra vocês falando ou dublando, porque eu acho que a qualquer momento eles vão ficar ligando essa furadeira, sabe? Acho que tá em reforma ali, então por isso. Então assim, a princípio a lembrancinha ia ser essa daqui que eu tinha feito, só que esses sabonetinhos eu não encontrei mais em lugar nenhum. Na verdade eu já tinha eles aqui em casa, por isso que eu tive a ideia de fazer, mas ficou muito pouco, na verdade ficou só 4, entendeu? E até vai poucas mulheres, eu acho que vai mais ou menos umas 10. Só que aí eu, né, só tinha 4, então eu tive que ir lá comprar mais, na intenção de deixar pelo menos esses pequenininhos, mas eu não achei. Então eu vou fazer com esses daqui mesmo, da Francis, sabe? Também é super cheiroso, super gostoso esse sabonete. E vou colocar nesse plastiquinho aqui também. Eu espero que caiba, porque senão daí eu não sei o que eu vou fazer. E eu também tenho que correr, me agilizar, porque daí eu tenho que me arrumar, quero tomar banho ainda. Eu acho que eu não vou lavar meu cabelo, porque senão, né, vai demorar demais. Mas eu quero tomar banho e me arrumar, e ainda vou lá na casa da minha mãe, gente. Eu acho que eu vou ir almoçar por lá também, porque não vai dar tempo de eu fazer almoço, essas coisas aqui, não. Pra decorar também eu usei essas figurinhas aqui, né, que é da minha, do meu diário planner lá que eu mostrei pra vocês no início do vídeo. Só peguei a figurinha e colei assim pra dar esse charminho, sabe? Achei que ficou muito fofinho e também tinha algumas frases que eram cristãs, tipo esse daqui, ó. Cadê, ó? Aqui, ó. Corpo, alma e espírito. Então ficou muito legal e diversificou também, né, não ficou tudo igual. Ficou bem fofinho. E a bagunça aqui vai se acumulando cada vez mais, né, gente? Misericórdia, como faz falta não ter um escritório nessas horas, porque fica tudo aqui na sala, né? Então, é muito visível. Agora sim, então, eu já tô indo lá me arrumar. Vou tomar um banho, colocar uma roupa e depois vou subir lá pra casa da minha mãe. Thank you.
Já cheguei aqui na casa dos meus pais, gente, e agora eu vou imprimir aqui algumas folhas, né? Como eu falei que eu gosto de imprimir a letra da música, então acho que eu vou imprimir aqui agora. Tomara que esteja funcionando essa impressora aqui. Nossa, tô até cansado, sabe? Eu passei ali pra abastecer, fui correndo, assim, que já estamos quase na hora de ir lá pra igreja, né? Então tem que correr. Gente, agora eu já tô aqui na casa da minha mãe, né? Já falei. Agora tô almoçando aqui. Agora é 12h40. Quero chegar lá na igreja mais ou menos 1h10 por aí, sabe? Então tô correndo aqui. Enquanto isso, tô deixando o computador carregar lá, né? Pra ir tentar imprimir as folhas. Mas aquele computador é meio antigo, então demora um pouco. Não sei se eu vou conseguir imprimir. Mas eu tava com uma fome, que misericórdia. Meus amores, deu tudo certo, glória a Deus. Acabei de chegar aqui na igreja e já vou organizar todas as cadeiras que estão aqui. Vou colocar em formato de círculo, assim, né? Que fica mais íntimo, é melhor e tal. Então tem que agilizar, porque eu demorei um pouquinho pra vir e também pra abrir aqui as portas. Então tem que agilizar. Também daqui a pouco o restante da liderança já chega por aí. Então a gente vai chegando e vai montando as coisas e vai fazendo as coisas. Tem um cantinho do lanche também que eu quero montar, pra gente deixar tudo bem bonitinho e organizadinho. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Meus amores, já finalizei tudo por aqui. Inclusive saiu um sol lindo agora. Do nada, assim, me deu um calor também. Então agora eu vou afinando aqui o violão. Terminei, tipo, muito mais antes do que eu achei que eu ia terminar. Então tô com tempo agora de boa, graças a Deus. Ninguém chegou ainda, só tá eu aqui. Então eu vou ensaiar violão agora, gente. Te louvo. Essa é de propósito, né? Pois sei que sobre todos há Senhor.
Não, eu já tava cantando antes de você começar. Arturo. Já acabou o culto por aqui, gente. Agora eu vim aqui na casa da minha sogra e do meu sogro. Como vocês viram, né, na casa dos pais do Arthur, que dá pra perceber que ele já está aqui também, né? Enfim, gente, eu acho que agora a gente vai ficar por aqui. Não sei se a gente vai ir no shopping ou se a gente vai ficar por aqui mesmo. Mas depois eu conto pra vocês como que foi lá no culto das mulheres. Mas foi bem legal e já adianto isso. O meme, antes do meme existir, já existia. Um belo dia com um parapente. Chegamos aqui no shopping, gente. Realmente viemos aqui. Vamos dar uma passeadinha, uma olhadinha nas coisas. Amanhã também é o aniversário do meu sogro, então ele vai escolher um super presente pra ele. E a gente tá tudo aqui, ó. Belezura! Ó, gente. Shopping até que tá... Não tem tanta gente, mas esse shopping é bem pequenininho, né, amor? É, muito pequeno. Bem pequeno, então não tem muita gente e também não tem muita loja. Mas também tem música ao vivo, isso eu acho muito legal. Eu gosto muito de shopping com música ao vivo, Ainda mais que uma vez a gente veio aqui nesse shopping e o cara da música ao vivo é bem gente boa. Me lembra do... Vamos ver quais os filmes... É verdade? Vamos ver quais os filmes que está em cartaz. Nossa, mas parece que aqui não tem cartaz de nenhum. Ah não, os cartazes ficam pra cá. Não, fica ali. Mas vamos ver aqui, é mais divertido, né? Por causa na tela é muito chato. Aqui tem muito mais coisa. Ouça o tanto. Ixi, tá proibido de... Não pode? Hã? Ah, não pode ir por aqui, será? Não. Não, acho que não. Nossa, esse daqui, ó. É aquele ator lá. Não é ele. É sim? O DiCaprio? É, ali, o Leonardo DiCaprio. Falei que velho, né? Parece que ele tá. Nossa, nem parece. Vamos ver que filme mais tem aqui. Patrulha Canina. Oxe, tem dois filmes naquele ali. Patrulha Canina. Nossa, tem dois filmes da Patrulha Canina. Ah, pra aqueles lá nem dá pra ver, né? Daí não tem graça. Vai ter gente que vai ir, né? Ameaça invisível. Vai ver teu vídeo e vai achar que realmente você acha que tá passando dois filmes iguais. Vai ver. Já estamos aqui em alguma lojinha bem legal. Tem um monte de coisinha aqui. Minha sogrinha já tava comprando as coisas. E eu estou aqui de boa. Só a gente tava conversando ali com o meu sogro o que que a gente vai comer. Porque essa é uma das partes mais importantes. E ele tava falando pra gente passar numa pizzaria comer depois, né? Eu achei uma super ideia, porque eu amo pizzaria. Olha, meu sogro se interessou aqui por essa loja, gente, que ele tá pensando em pegar um sapato. E aqui nessa loja, na compra de um tênis, você ganha um chinelo. Então, isso é muito bom. Agora eu não sei se eles vão entrar ou não. Não sei, ele perguntou pra ela. É, porque é apertado. Esse aqui. Esse aqui. Tem que usar sim. Teu pé é jovem, amor. Jovem e estiloso. É. Quanto que tá as camisetas? Olha, tá na promoção. Era de 70. Ah, é bem parecido os dois, na verdade. É, compra uma cor diferente. Gente, ele quer levar os dois, só que eles são muito parecidos. Assim. E desses aqui, você tem um número maior que esse? Olha, os dois são azul igual azul. Vai buscar. Escolhe outro modelo. É melhor. Que fofinho. Cinza é legal. Nossa, o todo preto é bonito. Todo preto. Daí todo preto dá pra tu usar quando tiver com a calça branca. Começamos eles de pegar o preto, gente. Porque ele queria pegar dois igual. Daí um preto e um vermelho fica bonito, né? Azul, quer dizer. Arthur gostou desses shorts aqui. Bem bonitinho, eu achei. Essas cores também eu achei bonitinha. Nossa, olha esses shorts aqui. Representa que tem bolinha. Aquelas bolinhas de algodão, né? Mas é só a malha, olha, gente. Que diferente. Eu não ia gostar, não. Grave do esse outro ficou lado. Lindo. Eu gostei. O cinza também? Mas esse verde é bonito. Nossa, eu gostei muito do preto, eu gostei. Ficou muito bonito. Nossa, o cinza também. Eu gostei do cinza também. Gostou do cinza? Ficou bom? Essa olha aí, ela provando chinelo agora. Nossa, que pezão. Esse daqui acho que não cabe. Como ficou não? Pequeno? Quero, sério? Acho que esse negócio é preto. Esse pé pra frente, menina. É porque o negócio preto tá aqui. Ficou pequeno, amor? Não, acho que cabe então. Então olha aqui. E você vai levar esse daí? Vou levar esse aqui. É,
Caramba, gente, saíram cheios das compras mesmo. E esse é o meu chinelinho novo. Caraca, o tanto de coisa. Até a sogrinha comprou um. Meu pai. E esse... Nossa, agora o sogrinho tá abrindo de novo. Gente, eu já mostrei isso tudo no vídeo. Vocês estão abrindo tudo de novo. Meus amores, outro dia por aqui, né? Como vocês estão percebendo, já tá dia, já tô com outra roupa. Mas quando eu cheguei lá da pizzaria, gente, eu capotei. Sério, eu não fiz nada. Eu só literalmente lavei o rosto pra tirar a maquiagem e dormi. Mas dormi até o outro dia, sério. Nem esperava dormir tanto assim, mas, gente, capotei. Tava muito cansada, tinha acordado muito cedo. E eu estava também muito ansiosa e nervosa. Então, isso atrapalhou ainda mais o meu sono da noite anterior. Então, eu só cheguei assim e dormi mesmo. Mas falando pra vocês como foi um pouquinho do culto, gente. Nossa, foi uma bênção. Graças a Deus deu tudo certo, assim. Eu tava muito nervosa e ansiosa. E deu... A dinâmica foi muito legal, gente. Sério. As mulheres... Nossa, primeiro que foi muito mais pessoas do que eu imaginei. Eu achei que ia, tipo, aquela quantidade de cadeira lá que eu coloquei, eu achei que ia mais ou menos assim. E foi, tipo, muito mais do que eu imaginei. Eu fiquei muito nervosa e ansiosa. Também glorifiquei ao Senhor, né? Porque graças a Deus as mulheres estavam indo, estavam ali. E, nossa, foi uma mistura de sentimentos muito louca. Mas foi muito bom, assim. Nossa, gente, sério, foi muito legal. E na hora de falar, assim, parece que o Espírito Santo foi falando, foi agindo, foi... ungindo também, porque não era eu falando, era ele mesmo. E eu não conseguia, assim, enxergar direito. Parecia que, tipo, só tava vendo um monte de mulher na minha frente, mas eu não tava vendo o rosto, literalmente, de cada mulher. Uma sensação meio estranha, né? Mas o importante é que é pra honra e glória do Senhor. Então, tudo bem. As dinâmicas também foram bem legais, elas riram bastante, se introtiram ali, não sei como fala. Se introtiram, enfim, vocês entenderam, né? Mas foi muito legal, gente, sério. Pois parece, assim, que dá um alívio, tipo, porque antes a gente fica num monte de emoção, assim, sabe? A gente fica nervosa e fica com um sentimento, tipo, assim, ai, quero que chegue logo, quero ver como que vai ser. Pois parece que dá um alívio, assim, que a gente tira um peso nas costas, tipo... Foi, glória a Deus. E no caso, ainda na semana que vem, a célula vai ser aqui em casa. Então, é o Arthur que vai dar mensagem e eu vou dar a abertura do culto ali, né? Da célula e tal. Então, eu também já vou ficar meio... Essa semana, meio preparando isso e tal. E claro, vou vlogar tudo aqui pra vocês. Vocês vão ver tudo como vai ser. E durante a semana também. Enfim, gente, vocês entenderam, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog. Nem sei se ele ficou longo, se ele ficou curto, assim. Mas espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!